وسهلا. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير. اسمي أندريا سانتانا وأنا من برازيل. يلا ندرس البرتغالية. يلا. صباح الخير. Bom dia. صباح النور. Bom dia. مساء الخير. Boa tarde. Massa el nur. Boa tarde. Massa el khair. Boa noite. Massa el nur. Boa noite. Marhaba. Oi. Marhaba. Olá. Salam el rab yasuha. A paz do Senhor Jesus. Salam wa na'mat. Graça e paz. Ma salami. Tchau. Ahla wa sahlan. Seja bem-vindo. Shukran. Obrigado. Shukran. Obrigada. Afwan. De nada. Lau samacht. Com licença. Lau samacht. Por favor. Naam. Sim. La. Não. Kif el hal? Como vai? Bekhair. Alhamdulillah. Vou bem. Graças a Deus. Alhamdulillah. Graças a Deus. Mungkin tahki shway shway? Você pode falar devagar? Devagar. Asifa, mafhamti. Desculpe, não entendi. Mungkin ta'id law samacht? Você pode repetir, por favor? Ma bahki il Portugalia. Eu não falo português. Ma ismuka? Como você se chama? Ma ismuka? Qual é o seu nome? Ismi Andrea Santana. Meu nome é Andrea Santana. Ismi Andrea. Eu me chamo Andrea. Tasharafna. Prazer em conhecê-lo. Tasharafna. Prazer em conhecê-la. El Sharaf Ili. O prazer é meu. Minuel Inta. De onde você é? Minuel Anti. De onde você é? Ana Min Brasil. Eu sou do Brasil. Ana min el-Urdan. Eu sou da Jordânia. Ana min Súria. Bes ana ilaysa árabe. Ana kurdi. Eu sou da Síria, mas não sou árabe. Sou curdo. Bom dia. Bom dia. Como você está? Estou bem, graças a Deus. E você? Estou bem também, graças a Deus. Olá! Como você se chama? Eu me chamo Andrea. Música.